Todo que tá assistindo uma satisfação. Eu me sinto muito feliz de poder tá fazendo um freestyle que é de campeão. Sinceramente, isso aqui é muito mais do que sobre caixa nessas batidas. Aqui hoje eu apoio quando sou campeão. Antigamente apanhava da vida. E foi assim que aprendi a bater. Foi assim que aprendi a debater. Foi assim que eu aprendi a ficar no meu lugar. Foi assim que aprendi a correr. Sinceramente, eu aprendi a fazer minha rima que é de coração. Aprendi a ter lugares que eu nunca pensava. Tipo esse mano, inspiração. Sinceramente, só eu lembro de quando ele batalhava. Sinceramente, só eu lembro de quando ele chegava com a rima pesada e não trava. Por isso sabe que eu tô fazendo esse freestyle. Minha rima nunca que trava. Hoje a minha satisfação tá no mesmo lugar que gente que eu só acompanhava. Lá da minha casa, que eu assistia. Eu tava fazendo minha correria. Eu tava fazendo freestyle. Minha mente funciona como anomalia. Pois é difícil de ser estudada. Por isso sabe que eu não sou vagabundo. E eu sei que você também é desse cara que chega com a rima de outro mundo. De outro mundo, né, mano? Tô treinando, trabalhando duro, mas por enquanto eu ainda sou humano. Tipo Cristiano Ronaldo, você sabe disso, mano? Sabe, tá ok, porque eu não nasci com esse dom. Pouco sabem o quanto eu trabalhei, o quanto eu tropei. Só que cê sabe, meu mano, sem maldade, porque eu rimo aqui nessa cidade. Sempre com sagacidade. Mano, na moral, você sabe disso com todo respeito e com toda humildade. Cê disse que era meu fã, sou seu. Vistamos kits, isso é verdade. E é por isso eu vi você lá no Nacional. Colando meu mano, mostrando que cê é mil grau. Fazendo mano simplesmente o rap real. Enquanto tem gente que critica, mas nunca fez igual. Não fiz metade, cê sabe a verdade, com sinceridade isso é real. Mando do feito, você sabe disso, que eu me deleito, isso é fenomenal. Mano, eu tento fazer isso direito, com todo respeito, eu sei isso é igual. Só que meu mano, sou humano, eu também falhei um erro, mas cheguei na final. E tudo bem, perdi hoje, só que mano, qual é o conceito? Porque rimando, batalhando aqui, eu mantenho respeito. E o quanto que eu me esforço fazer isso direito. Cheguei na final com esse monstro, meu mano, pra mim foi ter ganhado do mesmo jeito. Aí, uma satisfação, tá ligado? O moleque muito louco, filha, tá ligado? Desembolaram aqui nesse beat. O mano foi pro Nacional, já tá ligado? Você quis o S Real, mas da rap não fica triste porque você também vai. Você tem um potencial, sabe até como é que é. E eu vou chegando e nós se envolve. É a edição da resenha, então segue nós. Edição 139, né? 139 é 36. É só você virar ao contrário.